ranqueando animais, né? Só ranqueando animais que eu teria. Eu já tenho um cachorro que se chama Caramelo. Não sei se vocês sabem, mas eu vou gravar uns vídeos com ele. E eu vou botar em primeiro porque eu queria ter mais um como filhotinho do Caramelo. Vamos ver. Um porco. Eu já sou uma porca, né? Porque só se ela for me assistir no celular, mas ela vai carregar onde? O celular dela, só se ela for na casa de um parente. eu já sou uma... Gente, eu não torço pra esse time, tá bom? Se você me ver com essa camisa aqui, ou com outra camisa, eu não torço pro time, eu torço pro Corinthians. Acho que é Fluminense, né? Não torço pra esse time. Não sei nem porque eu tenho essa blusa, mas vamos continuar. Porco. Eu vou botar em sétimo, porquinho da Índia. Sétimo. Uma vaca ou um boi. Vou falar isso daqui como uma vaca. Eu acho que eu teria. Ela podia me dar leite. Vou botar aqui porque o leite acaba muito rápido. Um macaco. Eu queria, sabe qual? Queria um macaco treinado. Vou botar em quinto. Uma leoparda que se chama. Ai, uma raposa. Vou botar em oitavo. Não teria, não. Não sei nem cuidar de mim. Não sei nem cuidar do meu cachorro. Vou cuidar de uma raposa. Um rato. Já apareceu um ratinho bem ali, ó. Deixa eu tentar mostrar. Já apareceu um ratinho bem ali, ó. Lá embaixo ali, ó. Então, não. Deixa eu mostrar onde que tava o ratinho. E o ranking todo sumiu, então eu vou botar aleatório, tá bom? De loira do PCC, agora virou gata do PCC. É o rato aí, no quinto. Eu teria mais um treinado. Vamos ver. Um leão. Eu queria te falar uma coisa, mas minha mãe já é um leão. Já é um leão, então eu... Um gato. Eu já tive um gato, mas só que ele morreu. Vou botar em segundo porque eu teria mais um gatinho. Um panda em quarto e... É aquele lá do filme lá do Frozen 2. Vou botar em décimo, não teria não. Do segundo até o primeiro foi o que eu gostei. Desse daqui foi o mais estranho que eu não gostei não.